iniciar o trabalho previdenciário das chaves. Como o Cláudio já anunciou, vamos chamar aqui as famílias por quadras e lotes. Pessoal, o que é que eu repito onde fala da parte judicial que está sendo os processos lá? Foi feito assim: quanto aos processos trabalhistas movidos na Justiça do Trabalho contra a COAPAR e a Associação Comunitária, em data anterior a esta ata, seguirão trâmites judiciais normais e providências legais cabíveis tomadas pela COAPAR através do Departamento Jurídico para acordos e liquidações, sem qualquer ônus para os associados participantes, ok? Sem qualquer ônus para os associados participantes. Jonas Augusto Tavares da Silva. Nós pedimos para que as pessoas que venham receber as chaves já venham de posse com o documento de identidade, CPF em mãos, para facilitar aqui a assinatura da mesa e a entrega para vocês também, tá? Camila Aparecida de Freitas. Antônio Ferreira da Costa. Antônio Ferreira da Costa. Thank you.
Verônica dos Santos Silvério. Jorge Luiz Afonso. Avisamos quem não retirou o seu contrato ainda, nós ainda temos alguns contratos na mesa. Quando você vier receber as suas chaves, então confirma conosco se tem ou não o seu contrato. Maria Aparecida Roque.
foi grata. Professor.